Fiéis católicos participaram da abertura da terceira Porta Santa aqui na capital. O símbolo está na paróquia Sagrada Família, que fica na Vila Canaã, e faz parte do Ano Santo da Misericórdia, convocado pelo Papa Francisco. A concentração teve início na Capela da Medalha Milagrosa. Já no começo, os fiéis pareciam estar com o coração aberto. Adriana e as filhas vieram juntas no mesmo sentimento. É justamente isso, a misericórdia de Deus para nós, em tudo que está acontecendo no nosso mundo, né? E os sacerdotes de várias partes de Goiás também estavam com um propósito bem firmado no dia marcado para a terceira abertura da Porta Santa. A igreja sempre se movimenta neste sentido, de buscar Jesus para levá-lo a todas as famílias. Mais do que isso, é um movimento que agrada a Deus, porque todos nós estamos neste mundo buscando a santidade. O reitor da PUC, Vomir Amado, e a esposa, Sueli Amado, participaram da celebração também. A missa começou com as velas acesas e louvores do povo. E Dom Washington deu uma palavra de incentivo, relembrando a todos sobre o tema do Ano Santo, convocado pelo Papa, que é a misericórdia de Deus. A procissão começou logo em seguida e passou por algumas das ruas mais importantes da região da cidade de Jardim até chegar na Vila Canaã. As velas acesas se destacaram nas ruas e os louvores continuaram marcando a caminhada. E aqui na Vila Canaã, na paróquia Sagrada Família, que foi instalada a Porta Santa, que vai ser aberta daqui a pouquinho quando a procissão terminar. Essa é a terceira vez que a porta é aberta na região metropolitana de Goiânia. A primeira foi na Matriz de Campinas e a segunda na Rodovia dos Romeiros. Precisamos hoje no mundo muita aproximação do Senhor, muita intimidade com Ele, muita graça dEle, para conseguirmos preparar um mundo novo para os nossos filhos, para aqueles que virão em seguida. E quando o arcebispo abriu a porta, a igreja celebrou. O ato simbólico emocionou os fiéis, que acompanharam tudo de pertinho e disseram ter a fé renovada. Parece até que a gente está entrando na porta do céu. Até esse afunilado da procissão aqui foi como se a gente estivesse assim, entrando na porta do céu mesmo. E é uma alegria muito grande mesmo de poder participar disso, né? E a missa na igreja, com a presença em massa dos católicos, encerrou a noite de fé e devoção. Música.